Olá pessoal, bem-vindos, eu sou Dan Robson de Manada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. E estamos aqui com Cyberpunk 2077, aqui tem uma diquinha pra você aqui, pra fazer nessa missãozinha aqui, ó. Deixa eu apertar aqui o J, tá? Vai ter aqui, ó, opa, deixa eu apertar aqui o J. Vai ter uma missãozinha aqui que seria, encontre-se com um agente da Militech, beleza? Opcional. Seguinte, gente, lembra que os NPCs, tá? Eles são realmente afetados com a sua escolha. Então aqui é uma escolha pra gente não deixar o bichinho morrer aqui, rapaz. Ele vai ter que ajudar ele aqui, tá? Beleza? Vamos lá. Vamos trocar ideia com a Meredith aqui. Tem que moleque essa. Vem cá, vem. E aí? Parece tudo certo. E aí, gatinha? Meredith Stout. Meredith. Então era você no telefone? Opa, já baixando. Não é? Tá querendo me chantagear, cretino? Quer estipular condições? Poxa. E aí? Tem mais pra mim? Pai, só quer trocar uma ideia, meu. Credo, Meredith. Cara, essa boca! Vou ajudar esse cara essa aqui, ó. Essa porra tá pronta? Afirmativo. Você vai responder as minhas perguntas. Sincera e diretamente. Tá. Tem mais alguém com você? Não, tô sozinho nessa. Não. Não, tô por conta própria. Ele tá dizendo a verdade. Viu? Faça uma varredura agora. Presta bastante atenção. Ah. Esse bosta do Anthony Gilchrist é contato seu? Foi ele quem vazou as informações do carregamento? Não sei de nenhum Gilchrist, não. É aquele Zé Cu ali? Verdade. Não conhece, não. Resumindo, já roubei carga pra caralho. Esses suspeitos todos eu conheço. Aposto que eu tenho as manhas de encontrar seu traíra. Mas desse jeito, nada do que eu sei vai ajudar a encontrar ele. Eu sei pra onde levaram o transporte. Posso dar meu jeito, mas quero algo em troca. Eu disse, porra! Eu não sou nenhum caguete! Cala a boca dele! Me solta agora, senão eu... Com isso, a gente evitou que ele morresse. Libera tá? ele. Me libera. Quero ouvir o que ele tem pra dizer. Beleza. Ó. A segurança desse comboio é zoada, hein? Se bobear, eu posso dar um trato na segurança do comboio, pra não ter mais vacilação. Não tô interessado. Qual é a sua oferta? Vamos, não tenho o dia todo. Preciso de um robô. Modelo cabeça chata. Os cuzões que te passaram a perna estão com ele. Me arranja o robô, que eu te arranjo o culpado. Você tem um plano pra lidar com eles? Pode ser na marra, mas eles estão esperando um cascalho, então eu posso aproveitar esse lance. Vamos com a segunda opção. Com uma condição. Você vai usar a nossa grana. Beleza? Beleza, pega o chip lá. Por mim tá de boa, tô dentro. Show. Paga com este chip. Não precisa se preocupar com mais nada. Beleza? Se tentar me sacanear, a borracha vai queimar rapidinho. Com isso, gente, vai evitar que esse NPC você morra. Tá cometendo um erro. Essa vagabunda já era. E ela vai te levar junto. Beleza? Com isso, a gente evitou que ele morra, tá? Então, lá pra frente, você vai perceber por que a gente vai depois... tá com ele novamente, tá? Porque assim, ele não morre aqui, beleza? É uma diquinha aí pra você não cometer um erro aí que eu tinha feito na outra versão lá, coitado, mataram o bichinho lá, falou? Deixa o like no vídeo e aqui é o nosso Cyberpunk 2077, algumas dicas aí pra você que tá jogando aí, falou? Deixa o like no vídeo, até mais, tchau!